Bom, gente, vamos lá. Tô aqui no Polo, rápido aqui para falar com vocês. Começaram a aparecer no canal alguns comentários a respeito de um barulho nessa região aqui do câmbio. Um barulho de um acoplamento aqui, nesse meio aqui, tá? E aí eu comecei a prestar atenção, Na verdade eu já havia ouvido, mas nem dei muita bola para essa questão. Mas aí os comentários foram aumentando e o pessoal, até do Clube do Virtus também, eu vi o pessoal comentando a esse respeito, né? Eu resolvi então gravar esse barulho e postar no canal para vocês. O meu faz, sempre fez. Lembrando, ele só faz andando para frente. Eu já testei com ele de ré, tanto de ré com o carro engrenado, quanto de ré em ponto morto. Ele não faz. Ele só faz quando o carro você acaba de ligar, ele está frio. Você saiu com o carro frio ali, ele faz esse barulho como se fosse um acoplamento de alguma coisa. Depois não faz mais. Só se você deixar o carro um bom tempo parado ali e voltar a usar. Eu testei com ele andando para frente, tanto no modo manual, no modo automático, no modo drive, né? No modo manual e no modo esporte. E em ponto morto. Todos esses modos fizeram o barulho. Então eu vou deixar o barulho para vocês, eu gravei. Inclusive eu conversei na concessionária e para variar ninguém sabe de nada. Né? Ninguém sabe de nada. Eu tenho certeza que da transmissão não é, porque eu coloquei também, né, um celular lá na frente. Esse vídeo lá da transmissão não vou colocar porque não vem ao caso, vou colocar só do barulho aqui para não ficar muito grande, mas o da transmissão deixei o celular lá por uns 10, 15 minutos e o barulho não acontece ali. E não é quando muda de marcha também, porque ele faz também em neutro. Faz também quando você está ali no modo manual, que você deixa então em primeira, e ele faz também. Os primeiros 10 metros, começou a andar, ele vai fazer esse barulho. Nessa região aqui, dá uma impressão que ele vem aqui do meio, dessa parte aqui entre câmbio e freio de mão. Então, para quem sabe do que se trata, por gentileza, deixem aí nos comentários, o pessoal tá na dúvida, e o intuito do canal é tirar a dúvida do pessoal, já que concessionária, nota zero, né? O pessoal não sabe de nada. Mas quem já passou por isso, quem levou na concessionária, quem tem esse barulho, se é uma coisa normal, se não é, eu não sei. Sinceramente, eu tive outros carros aí automáticos, inclusive nunca vi nada parecido. Tem gente falando que o carro tem lá uma série de itens de tecnologia e blá blá blá, mas, né, que tem esse barulho por conta desses itens, mas sinceramente eu desconheço. Estou sendo bastante honesto com vocês, eu desconheço. Mas eu tenho o barulho aqui gravado. Vocês então deixem, por favor, as opiniões de vocês. Vou deixar o vídeo para vocês e vamos que vamos. Abraço.